Título da prudência humana. Não há altura, a escarpa é o mais terrível. A escarpa onde o olhar se precipita lá embaixo e a mão se agarra lá, em cima. Ali o coração tem vertigem com sua dupla vontade. Ah, amigos, adivinhais também a dupla vontade de meu coração? Eis a minha escarpa e o meu perigo, que o meu olhar se precipite na altura e a minha mão queira se ater e se apoiar na profundidade. Ao homem se aferra a minha vontade, com cadeias me amarro ao homem, porque sou impelido para cima, rumo ao super-homem, pois para lá quer ir minha outra vontade. E para isso vivo cego entre os homens, como se não os conhecesse, para que a minha mão não perca inteiramente a sua fé em algo firme. Eu não vos conheço, homens. Essa escuridão e consolo frequentemente me rodeia. Fico sentado junto ao portão, exposto a qualquer velhaco, e pergunto: quem quer me enganar? Eis a minha primeira prudência humana. Deixo-me enganar para não me manter em guarda contra os velhacos. Ah, se eu me mantivesse em guarda contra os homens, como poderia o homem ser uma âncora para o meu balão? Muito facilmente seria eu impelido para o alto e para longe. Esta providência se acha sobre o meu destino, que eu tenha de existir sem precaução. E quem não quiser morrer de sede entre os homens deve aprender a beber de todos os copos, e quem quiser permanecer limpo entre os homens deve saber se lavar também com água suja. E assim falei muitas vezes para o meu consolo. Muito bem, adiante, velho coração, uma infelicidade te sucedeu. Goza disso como tua felicidade. Mas eis minha outra prudência humana. Eu poupo os vaidosos mais que os orgulhosos. A vaidade ferida não é a mãe de todas as tragédias? Onde o orgulho é ferido, porém ali cresce algo ainda melhor que o orgulho. Para que a vida seja boa de contemplar, é preciso que seu espetáculo seja bem representado, mas isso requer bons atores. Bons atores me pareceram todos os vaidosos. Eles representam e querem que as pessoas gostem de assistir a eles. Todo o seu espírito está nessa vontade. Eles encenam a si próprios, inventam-se em sua vizinhança. Gosto de assistir à vida, isso me cura da melancolia. Por isso poupo os vaidosos, porque são médicos de minha melancolia e me prendem aos homens como a um espetáculo. E depois, quem pode medir no vaidoso toda a profundidade de sua modéstia? Sou bom e compassivo com ele, devido à sua modéstia. De vós, ele quer aprender a fé em si mesmo. Ele se alimenta de vossos olhares, come o louvor em vossas mãos. Até em vossas mentiras ele acredita, quando mentis bem a respeito dele, pois no fundo seu coração suspira. Quem sou eu? E se a virtude genuína é aquela que não sabe de si, o vaidoso não sabe de sua moléstia. Eis a minha terceira prudência humana. Não deixo que a visão dos maus me seja estragada por vossa covardia. Sou feliz em ver as maravilhas que o sol quente faz nascer. Tigres, palmeiras, cascavéis. Também entre os homens há belas crias do sol quente, e coisas dignas de admiração nos malvados. É certo que, assim como vossos maiores sábios não me pareceram tão sábios, também a maldade dos homens achei aquém de sua fama. E muitas vezes perguntei, balançando a cabeça, por que ainda chacoalhar, ó cascavéis? É verdade, também para o mal ainda há um futuro, e o sul mais quente não foi ainda descoberto para o homem. Quantas coisas se chamam extrema maldade, que só tem 12 pés de largura e 3 meses de duração. Mas um dia dragões maiores virão ao mundo, pois para que o super-homem não falte
seu dragão, o super dragão que dele seja digno para isso, muitos sóis quentes ainda precisarão arder sobre a úmida selva. Vossos gatos selvagens precisarão haver se tornado tigres, e vossos sapos venenosos crocodilos, pois o bom caçador deve ter uma boa caça. Em verdade, ó bons e justos, há muito do que rir em vós, especialmente vosso temor daquele que até agora se chamou demônio. São tão alheias à grandeza vossas almas que o super-homem vos seria terrível em sua bondade. E vós, sábios e sabedores, vós fugireis da incandescente lava de sabedoria, em que o super-homem banha alegremente a sua nudez. Ó vós, homens mais elevados que meus olhos já conheceram, eis a minha dúvida a vosso respeito, e o meu riso secreto. Eu adivinho que ao meu super-homem chamaríeis demônio. Ah, cansei-me desses homens mais elevados e melhores de sua altura. Eu ansiava me afastar, ir para cima, para longe, para o super-homem. Um horror se apoderou de mim quando vi nus esses homens melhores. Então me cresceram asas para voar para futuros distantes, para suís mais meridionais do que um artista algum dia sonhou. Ali onde os deuses se envergonham de toda a vestimenta, mas a vós quero ser disfarçados, a vós próximos e semelhantes, e bem adornados, e vaidosos, e dignos como os bons e os justos, e disfarçados sentarei eu mesmo entre vós, de modo a não reconhecer a vós e a mim. Eis minha última prudência diante dos homens. Assim falou Zaratustra. Título: A Hora Mais Quieta. Que me aconteceu, meus amigos? Vende-me perturbado, repelido, obediente, a contragosto, disposto a ir para longe de vós. Sim, ainda uma vez deve Zaratustra retornar à sua solidão, mas dessa vez o urso volta sem ânimo para sua caverna. Que me aconteceu? Quem ordenou isso? Ah, minha irada senhora, que era assim. Ela falou comigo. Já vós disse alguma vez o meu nome? Ontem à noite falou comigo minha hora mais quieta. Eis o nome de minha terrível senhora. E assim aconteceu, pois devo contar-vos tudo, para que vosso coração não se endureça com aquele que subitamente parte. Conheceis o pavor daquele que adormece? Até os dedos dos pés ele se apavora de o chão lhe fugir e o sono começar. Isso vos digo como imagem. Ontem, na hora mais quieta, fugiu-me o chão, o sonho começou. O ponteiro avançava, o relógio de minha vida tomava fôlego. Jamais ouvi tal quietude ao meu redor, de maneira que meu coração se apavorou. Então me falaram sem voz. Tu sabes, Zaratustra? E eu gritei de pavor ante esse murmúrio, e o sangue me fugiu do rosto, mas permaneci calado. Então de novo me falaram sem voz. Tu sabes, Zaratustra, mas não falas. E eu, afinal, respondi como alguém que teima. Sim, eu sei, mas não quero falar. Então novamente me falaram sem voz. Tu não queres, Zaratustra? Isso é verdade? Não te esconda em tua teimosia. Eu chorei e tremi como uma criança e falei. Ah, eu bem queria, mas como posso? Dispensa-me disso. Está acima de minhas forças. Então novamente me falaram sem voz. Que importas tu, Zaratustra? Fala tuas palavras e faz-te em pedaços. E eu respondi. Ah, são minhas palavras? Quem sou eu? Espera alguém mais digno. Não mereço sequer despedaçar-me nele. Então novamente me falaram sem voz. Que importas tu? Ainda não és humilde o bastante para mim. A humildade tem o couro mais duro. E eu respondi, o que já não suportou o couro de minha humildade. Vivo ao pé de minhas alturas. Qual a altura de meus cumes? Ninguém me disse ainda, mas conheço bem os meus vales.
Então novamente me falaram sem voz. Ó Zaratustra, quem tem montanhas a mover, move também vales e baixadas. E eu respondi, minhas palavras não removeram ainda nenhuma montanha, e o que falei não alcançou os homens. Eu bem fui para os homens, mas ainda não cheguei até eles. Então novamente me falaram sem voz. Que sabes tu disso? O orvalho cai sobre a relva, quando a noite mais silencia. E eu respondi, eles zombaram de mim quando encontrei meu próprio caminho, e o segui, e em verdade tremeram meus pés então. E assim me falaram eles, desaprendestes o caminho, e agora desaprendes também o andar. Então novamente me falaram sem voz, que importa a zombaria deles? És alguém que desaprendeu a obediência, agora deves ordenar. Não sabes de quem mais necessitam todos? Daquele que ordena grandes coisas. Realizar grandes coisas é difícil. Ordenar grandes coisas é o mais difícil. Porém, eis o que é mais imperdoável em ti. Tens o poder e não queres dominar. E eu respondi, falta-me a voz do leão para tudo ordenar. Então novamente me falaram, como num sussurro. As palavras mais quietas são as que trazem a tempestade. Pensamentos que vêm com pés de pombas, dirigem o mundo. Ó Zaratustra, deves andar como uma sombra daquilo que tem de vir. Assim ordenarás e ordenando andarás à frente. E eu respondi, envergonho-me. Então novamente me falaram sem voz. É preciso que te tornes criança e não sintas vergonha. Ainda tens o orgulho da juventude. Tarde te tornaste jovem, mas quem quer se tornar criança ainda tem de superar sua juventude. E eu refleti longamente e tremi, mas afinal disse o que havia dito primeiramente. Não quero. Então houve uma risada ao meu redor. Ah, como essa risada me rasgou as entranhas e dilacerou o coração. E pela última vez me falaram, ó Zaratustra, tem frutos, estão maduros, mas não estás maduro para teus frutos. Assim tens de voltar para a solidão, pois deve ainda ficar tenro. E novamente algo riu e fugiu, então tudo se pôs quieto ao meu redor, como que num duplo silêncio. Mas eu estava caído no chão, e o suor me escorria pelos membros. Agora ouvistes tudo, e por que devo retornar à minha solidão? Nada vos ocultei, meus amigos, mas também isso me ouvistes dizer. Quem, de todos os homens, é ainda o mais calado e quer sê-lo? Ah, meus amigos, eu ainda teria algo a vos dizer, ainda teria algo a vos dar. Por que não o dou? Então sou avarento? Após dizer essas palavras, Zaratustra foi tomado pela violência da dor e iminente despedida de seus amigos, de modo que chorou alto, e ninguém pôde consolá-lo. À noite, porém, ele foi embora sozinho, deixando seus amigos. A partir daqui, inicia-se a terceira parte do livro. Título: Terceira parte. Olhais para cima quando buscai elevação. Eu olho para baixo, porque estou elevado. Quem entre vós pode ao mesmo tempo rir e sentir-se elevado? Quem sobe aos montes mais altos, ri das tragédias do palco e da vida. Assim falou Zaratustra. Do Ler e Escrever, página 41. Título: O Andarilho. Era cerca de meia-noite quando Zaratustra seguiu para o cume da ilha, a fim de chegar à outra costa de manhã cedo, pois lá pretendia tomar um barco. Naquele lugar havia uma boa enseada, onde barcos estrangeiros também gostavam de ancorar. Eles levavam os que queriam deixar as ilhas bem-aventuradas e atravessar o mar. Enquanto Zaratustra subia o monte, lembrou-se das muitas caminhadas solitárias que fizera desde menino e dos numerosos montes, cumes e vertentes que havia escalado. Eu sou um andarilho e um escalador de montanhas, disse para seu coração, e não gosto das planícies. E ao que parece não posso ficar muito tempo parado.
E seja lá o que ainda me aconteça, como destino e como vivência, sempre haverá uma caminhada e uma escalada de montanha, afinal. Vivencia-se apenas a si mesmo. Passou o tempo em que me podiam suceder acasos, e o que poderia ainda me tocar que já não fosse meu? Ele apenas retorna para casa, regressa para mim, meu próprio eu, e o que dele há muito tempo se achava no estrangeiro, disperso entre coisas e acasos. E ainda uma coisa que eu sei. Agora me acho diante do meu último cume e daquele que mais longamente me foi poupado. Devo encetar meu caminho mais duro. Comecei minha mais solitária caminhada. Mas quem é de meu feitio não foge a esta hora, aquela que lhe diz: agora segues o teu caminho de grandeza, cume e abismo, juntaram-se agora num só. Segues teu caminho de grandeza, tornou-se teu último refúgio, o que até então era teu último perigo. Segues teu caminho de grandeza, essa deve ser agora tua maior coragem, que não haja mais nenhum caminho atrás de ti. Segues teu caminho de grandeza, aqui ninguém te acompanhará furtivamente. Teus próprios pés apagaram o caminho atrás de ti, e acima dele está escrito impossibilidade. E se todas as escadas te faltarem doravante, terás de saber como subir, sobre tua própria cabeça. De que outra forma poderias desejar subir? Sobre tua própria cabeça e além do teu próprio coração, o mais suave em ti deve agora se tornar o mais duro. Quem sempre se poupou muito, termina por adoecer do seu muito poupar-se. Louvado seja o que endurece. Não louvo a terra em que mel e manteiga fluem. Olhar para longe de si é necessário, a fim de ver muito. Todo escalador de montanhas necessita dessa dureza. Mas quem, como homem do conhecimento, olha de maneira importuna, como poderia ver em todas as coisas mais do que suas razões exteriores? Mas tu, ó Zaratustra, queria ver a razão e o pano de fundo de todas as coisas. Então tens de subir acima de ti mesmo, para o alto, para além, até que tenhas inclusive tuas estrelas abaixo de ti. Sim, olhar do alto para mim mesmo e até para minhas estrelas. Apenas isso eu chamaria de meu cume. Isso me restaria como meu último cume. Assim falou Zaratustra para si mesmo ao subir, consolando seu coração com duras máximas, pois ele estava ferido no coração, como jamais estivera antes. E quando chegou ao alto da montanha, eis que o outro mar se estendia à sua frente, e ele permaneceu longamente parado e em silêncio. Mas a noite estava fria naquelas alturas, e também clara e estrelada. Reconheço a minha sina, disse afinal, com tristeza. Pois bem, estou pronto. Começa a minha última solidão. Há esse triste negro mar abaixo de mim. Há esse prenhe desconsolo noturno. Mar e destino, rumo a vós devo agora descer. Acho-me diante de minha mais alta montanha e de minha mais longa caminhada. Por isso devo antes descer mais profundamente do que jamais desci. Descer mais profundamente na dor do que jamais desci, até sua mais negra maré. Assim quer meu destino. Pois bem, estou pronto. De onde vêm as mais altas montanhas? Perguntei certa vez, então aprendi que vem do mar. Esse testemunho está inscrito em suas rochas e nas paredes de seus cumes. É a partir do mais profundo que o mais elevado deve chegar à sua altura. Assim falou Zaratustra no pico da montanha, onde fazia frio, mas quando ele chegou à vizinhança do mar, e afinal encontrava-se sozinho entre os rochedos, havia-se cansado no caminho e estava com ainda mais anseio do que antes. Tudo ainda dorme, falou. Também o mar dorme. Ébrio de sono e alheio, olha ele para mim, mas sua respiração é quente. Eu sinto isso, e sinto também que ele sonha. Revolve-se sonhando sobre duras almofadas. Escuta, escuta, como ele geme com más recordações ou más expectativas. Estou triste juntamente contigo, ó monstro escuro e aborrecido comigo mesmo por tua causa.
Que a minha mão não tenha força bastante. De bom grado, em verdade, eu te redimiria dos maus sonhos. Ao falar assim, Zaratustra riu de si mesmo com tristeza e amargura. O que, Zaratustra? Disse ele. Ainda queres cantar consolos para o mar? Ah, carinhoso tolo Zaratustra! Pródigo e beato na confiança, mas sempre foste assim, sempre te achegaste confiantemente a tudo que é terrível. Todo monstro quiseste acariciar, um bafo quente, algum pelo macio na pata, e logo estava pronto para amá-lo e atraí-lo. O amor é o perigo do mais solitário, o amor a tudo, bastando que viva. São de rir em verdade, minha tolice e minha modéstia no amor. Assim falou Zaratustra, e nisso riu novamente. Mas então se lembrou dos amigos que abandonara, e como se os tivesse ofendido com seus pensamentos, irritou-se com seus pensamentos. E logo sucedeu que aquele que chorava riu, de raiva e anseio, Zaratustra chorou amargamente. Título da Visão e Enigma 1. Quando entre os marinheiros correu a notícia de que Zaratustra se achava a bordo, pois um homem das Ilhas Bem-aventuradas havia subido juntamente com ele, houve grande curiosidade e expectativa. Mas Zaratustra silenciou por 3 dias. Estava frio e surdo de tristeza, de modo que não respondeu nem a olhares nem a perguntas. Na tarde do 2º dia, porém, abriu novamente os ouvidos, embora ainda se mantivesse calado, pois havia muita coisa estranha e perigosa a ouvir naquele barco, que vinha de longe e navegava para mais longe ainda. Zaratustra era um amigo de todos os que fazem longas viagens e não querem viver sem perigo. E olha, enfim, sua própria língua se soltou, à força de escutar, e o gelo de seu coração se rompeu. Então ele se pôs a falar assim: ó vós, ousados tentadores, e quem se haja uma vez lançado com velas astutas em marés terríveis. A vós, ébrios de enigmas, amantes do crepúsculo, cuja alma é atraída com flautas a todo o abismo traiçoeiro, pois não quereis sentir e seguir um fio com mão covarde, e onde podeis adivinhar, detestais deduzir. Apenas a vós relato o enigma que vi, a visão do mais solitário. Recentemente caminhava eu, sombrio, por um crepúsculo pálido como um cadáver, sombrio e rijo, com lábios cerrados. Não apenas um sol havia declinado para mim. Uma trilha que subia teimosamente entre os seixos, maldosa, solitária, não mais animada por ervas e arbustos, uma trilha de montanha rangendo sob a teimosia de meus pés, mudos, andando sobre o zombeteiro chiar do cascalho, pisando os pedregulhos que os faziam deslizar. Assim meus pés forçavam o caminho para o alto. Para o alto não o bastante o espírito que os puxava para baixo, para o abismo, o espírito de gravidade, meu demônio e arqui-inimigo. Para o alto, embora ele estivesse em minhas costas, meio anão, meio toupeira, aleijado, aleijador, pingando chumbo em meus ouvidos, pensamentos, gotas de chumbo em meu cérebro. Ó Zaratustra, cochichou zombeteiramente, sílaba por sílaba. Ó pedra da sabedoria, tu te arremessastes para cima, mas toda pedra arremessada tem de cair. Ó Zaratustra, pedra da sabedoria, pedra da funda, destruidor de estrelas, arremessastes a ti mesmo tão alto, mas toda pedra arremessada tem de cair. Condenado a ti mesmo e a teu próprio apedrejamento, ó Zaratustra, arremessaste longe a pedra, mas sobre ti ela cairá. Então calou-se o anão, e isso durou muito, mas seu silêncio me oprimia, e estar assim a 2 é em verdade mais solitário do que estar a 1. Eu subia, sonhava, pensava, mas tudo me oprimia. Eu semelhava um doente, ao qual seu triste martírio torna cansado e que é despertado ao adormecer por um sonho ainda pior.
Mas existe algo em mim que chamo de coragem até agora. Sempre matou em mim todo desânimo. Por fim, essa coragem me mandou parar e falar. Ah, não! Tá escrito tudo junto. A-N-A-O. Ah, não! Ou tu ou eu. É que a coragem é o melhor matador. Coragem que ataca, pois em todo ataque há fanfarra. O homem, porém, é o animal mais corajoso. Assim superou qualquer animal. Com fanfarra superou também qualquer dor. Mas a dor humana é a dor mais profunda. A coragem também mata a vertigem ante os abismos. E onde o ser humano não estaria diante de abismos, o próprio ver não é ver abismos? A coragem é o melhor matador. Coragem também mata compaixão, mas compaixão é o abismo mais profundo. Quanto mais fundo olha o homem no viver, tanto mais fundo olha também no sofrer. Mas coragem é o melhor matador. Coragem que ataca. Ela mata até mesmo a morte, pois diz: isso era vida? Muito bem, mais uma vez. Mas há muita fanfarra num dito como esse. Quem tem ouvidos, que ouça. Título 2. Alto lá. Ah, não, falei. Eu ou tu? Mas eu sou o mais forte de nós dois. Tu não conhece meu pensamento abismal. Esse não poderia suportar. Então ocorreu algo que me fez mais leve, pois o anão pulou de meus ombros, por curiosidade, e foi se acocorar sobre uma pedra à minha frente. Mas havia um portal justamente ali onde paramos. Olha esse portal, anão, falei também. Ele tem duas faces, pois caminhos aqui se encontram. Ninguém ainda o trilhou até o fim. Essa longa rua para trás, ela dura uma eternidade, e a longa rua para lá, isso é outra eternidade. Eles não se contradizem, esses caminhos. Eles se chocam frontalmente. E é aqui, neste portal, que eles se encontram. O nome do portal está em cima. Instante. Mas se alguém seguisse por um deles, sempre mais adiante, mais longe, acreditas, anão, que esses caminhos se contradizem eternamente? Tudo que é reto, mente, murmurou desdenhosamente o anão. Toda verdade é curva. O próprio tempo é um círculo. Ó espírito de gravidade, falei irritado. Não tornes tudo tão leve para ti, ou te deixo acocorado onde estás, perneta. E eu te trouxe bem alto. Olha, continuei a falar. Esse instante, desde esse portal, uma longa rua eterna, conduz para trás, atrás de nós, a uma eternidade. Tudo aquilo que pode andar, de todas as coisas, não tem de haver percorrido esta rua alguma vez? Tudo aquilo que pode ocorrer, de todas as coisas, não tem de haver ocorrido, sido feito, transcorrido alguma vez? E se tudo já esteve aí, que achas, anão, desse instante? Também esse portal não deve já ter estado aí? E todas as coisas não se acham tão firmemente atadas que esse instante carrega consigo todas as coisas por vir? Portanto, também a si mesmo? Pois o que pode andar de todas as coisas também nessa longa rua para lá tem de andar ainda alguma vez. E essa lenta aranha que se arrasta à luz da lua, e essa luz mesma, e tu e eu junto ao portal, sussurrando um para o outro, sussurrando sobre coisas eternas. Não temos de haver existido todos nós? E de retornar e andar nessa outra rua lá, diante de nós, nessa longa e horripilante rua, não temos de retornar eternamente? Assim falei eu, e cada vez mais baixo, pois temia meus próprios pensamentos e intenções ocultas. Então escutei subitamente um cão uivar na vizinhança. Alguma vez escutei um cão uivar assim? Meu pensamento correu para trás. Sim, quando era criança, na mais longínqua infância. Então ouvi um cão uivar assim, e também o vi eriçado, com a cabeça voltada para cima, tremendo na mais silenciosa meia-noite. Quando também os cães acreditam em fantasmas.
de maneira que tive pena, pois justamente então a lua cheia estava sobre a casa, mortalmente calada. Justamente então se encontrava parada uma redonda incandescência, parada sobre o telhado plano, como em propriedade alheia. Com isso, assustava-se o cão, pois os cães acreditam em ladrões e fantasmas. E quando novamente escutei aquele uivo, tive pena mais uma vez. Para onde tinha ido o anão? E o portal? E a aranha? E todos os sussurros? Então eu sonhava? Acordei? Entre rochedos selvagens me achava eu, de repente, sozinho, ermo, no mais ermo luar. Mas ali jazia um ser humano, e ali estava o cão, pulando, eriçado, ganindo. Viu-me chegar, uivou novamente, então gritou. Algum dia escutei um cão gritar assim por socorro? E em verdade o que vi jamais vira igual. Vi um jovem pastor, contorcendo-se, sufocando, estremecendo, com o rosto deformado, e uma negra, pesada serpente que lhe saía da boca. Alguma vez vi tanto nojo e pálido horror em um rosto? Havia ele dormido? E a serpente rastejou para dentro de sua garganta, e ali mordeu firmemente. Minha mão puxou e tornou a puxar a serpente. Em vão. Não conseguiu puxar a serpente da garganta. Então de dentro de mim se gritou: morde, morde! Corta a cabeça! Morde! Assim se gritou de dentro de mim. Meu horror, meu ódio, meu nojo, minha pena, tudo de bom e ruim gritou com um grito de dentro de mim. Ó ousados ao meu redor, vós tentadores, tenteadores, e quem entre vós tenha se lançado com velas astutas em mares inexplorados, vós, amantes de enigmas. Então, interpretai-me o enigma que enxerguei. Então, interpretai-me a visão do mais solitário. Pois era uma visão e uma premonição. O que eu vi então em alegoria? E quem é esse que um dia terá de vir? Quem é o pastor em cuja garganta a serpente entrou? Quem é o homem cuja garganta entrará tudo de mais pesado, de mais negro? Mas o pastor mordeu, tal como lhe disse meu grito, mordeu com boa mordida, para longe cuspiu a cabeça da serpente, e levantou-se de um salto. Não mais um pastor, não mais um homem, um transformado, um iluminado que ria. Jamais na terra um homem riu como ele ria. Ó, meus irmãos, escutei um riso que não era riso de homem, e agora me devora uma sede, um anseio que jamais sossega. Meu anseio por esse riso me devora. Ó, como suporto ainda. Assim falou Zaratustra. Título da bem-aventurança involuntária. Com tais enigmas e amarguras no coração de Zaratustra, viajou através do mar. Mas quando estava a 4 dias de distância das Ilhas Bem-aventuradas e de seus amigos, havia superado toda a sua dor. Vitorioso e firme, ele novamente dominava seu destino. Naquele momento, Zaratustra assim falou à sua exultante consciência. Sozinho estou novamente e quero estar, sozinho com um puro céu e o livre mar, e novamente é tarde ao meu redor. Foi a tarde que encontrei meus amigos da primeira vez, e a tarde também de outra vez, na hora em que toda a luz fica sossegada. Pois, o que de felicidade ainda se acha a caminho entre céu e terra, busca então abrigo numa alma luminosa de felicidade. Toda a luz ficou agora mais sossegada. Ó tarde da minha vida, um dia também a minha felicidade desceu ao vale para buscar abrigo. Então achou essas almas abertas e hospitaleiras. Ó tarde da minha vida, o que não dei para possuir uma coisa, essa viva plantação de meus pensamentos, essa luz matinal de minha alta esperança. Companheiros buscou um dia o Criador, e filhos de sua esperança, e eis que não podia encontrá-los, a menos que primeiramente os criasse. Assim estou em meio à minha obra, indo para meus filhos, e deles voltando. Por seus filhos deve Zaratustra consumar a si mesmo, pois no fundo se ama apenas a seu filho e sua obra.
e onde há grande amor a si mesmo, ele é sinal de gravidez. Assim enxerguei. Meus filhos ainda verdejam em sua primeira primavera, próximos um do outro e juntamente sacudidos pelos ventos, árvores de meu jardim e de meu melhor terreno. E em verdade, onde árvores tais se acham juntas, ali existem ilhas bem-aventuradas, mas um dia quero arrancá-las e pôr cada uma separada da outra, para que aprenda a solidão, a obstinação e a cautela. Retorcida, curvada, com flexível dureza, ficará ela então junto ao mar, um vivo farol da vida invencível. Ali onde as tempestades se precipitam no mar e a tromba das montanhas aspira a água, cada um fará suas vigílias do dia e da noite, para seu exame e conhecimento. Conhecido e provado deverá ser, para sabermos se é de minha espécie e origem. Se é senhor de uma longa vontade, silencioso mesmo quando fala, e complacente de modo que tome ao dar, de modo que um dia se torne meu companheiro e crie e celebre, juntamente com Zaratustra, alguém que escreva minha vontade em minhas tábuas, para a mais plena consumação de todas as coisas. E por ele e seus iguais devo eu próprio consumar-me. Por isso agora evito minha felicidade e me ofereço a toda infelicidade para meu último exame e conhecimento. Em verdade, era tempo de eu ir, e a sombra do andarilho, o momento mais longo e a hora mais silenciosa, todos me diziam: é mais que tempo. O vento soprava pelo buraco da fechadura e me dizia: vem. A porta se abria de par em par e me dizia: vai. Mas eu estava agrilhoado ao amor por meus filhos. O desejo me punha esse laço, o desejo de amor, para que eu me tornasse presa de meus filhos e me perdesse para eles. Desejar, para mim, isso já significa haver-me perdido. Eu vos tenho, meus filhos. Nesse ter, tudo deve ser certeza e nada deve ser desejo. Mas o sol de meu amor se achava sobre mim, me incubava em seu próprio sumo, cozia Zaratustra, e sombras e dúvidas se afastaram voando acima de mim. Eu já ansiava por inverno e gelo. Oh, que o inverno e o gelo me fizessem novamente estalar e ranger. Suspirei, e uma gélida bruma subia de mim. Meu passado rompeu meus túmulos. Mais de uma dor enterrada viva despertou. Apenas havia dormido, oculta em pano mortuário. Assim, tudo me gritava em sinais: é tempo! Mas eu não escutava. Até que, por fim, meu abismo se agitou e meu pensamento me mordeu. Ah, pensamento abismal, que é meu pensamento! Quando acharei a força para ouvir-te cavar e não mais tremer? Até a garganta me vêm as batidas do coração, quando te ouço cavar. Mesmo teu silêncio me quer sufocar, ó abismal silencioso! Jamais ousei chamar-te para cima. Era bastante que comigo te carregasse. Ainda não era forte o bastante para a derradeira exuberância e petulância de leão. Já bastante terrível sempre me foi teu peso, mas um dia acharei ainda a força e a voz de leão que te chamem para cima. Quando me houver superado nisso, então me superarei também em algo maior. E uma vitória será o selo de minha consumação. Entretanto, vagueio por mares incertos. O caso me lisonjeia, o de língua macia, algo para frente e para trás, e ainda não enxergo fim. Ainda não chegou a hora de minha derradeira luta, ou estará chegando agora? Em verdade,
Com insidiosa beleza me olham o mar e a vida ao redor. Ó tarde de minha vida, ó felicidade anterior ao anoitecer, ó porto em alto mar, ó paz na incerteza, como desconfiei de todos vós. Em verdade, tenho desconfiança de vossa insidiosa beleza, semelho o amante que desconfia do sorriso aveludado demais. Tal como ele afasta de si a bem-amada, ainda carinhoso com sua dureza o ciumento, assim afasto eu de mim essa hora bem-aventurada. Fora contigo, hora bem-aventurada, contigo me chegou uma bem-aventurança involuntária. Pronto para minha dor mais profunda, me acho aqui. Chegaste no momento errado. Fora contigo, hora bem-aventurada, é melhor te abrigares por lá, com meus filhos, rápido, e ainda os abençoa, antes de anoitecer, com a minha felicidade. Aproxima-se o anoitecer, o sol afunda, ali vai, minha felicidade. Assim falou Zaratustra, e esperou por sua infelicidade a noite inteira. Mas esperou em vão. A noite permaneceu clara e silenciosa, e a felicidade mesma lhe chegou cada vez mais perto. Pela manhã, porém, Zaratustra riu com seu coração e disse, zombeteiro: a felicidade corre atrás de mim. Isso vem de eu não correr atrás das mulheres. Mas a felicidade é uma mulher. Título: Antes do nascer do sol. O céu acima de mim, céu puro, profundo, ó abismo de luz, olhando-te, estremeço de divinos desejos. Lançar-me à tua altura, eis a minha profundeza, ocultar-me em tua pureza, eis a minha inocência. O Deus é encoberto por sua beleza, assim escondes tuas estrelas. Não falas, assim me proclamas tua sabedoria. Mudo sobre o mar, estrondeante, surgiste hoje para mim. Teu amor e teu pudor trazem revelação à minha alma estrondeante. Que tenhas chegado a mim lindamente, encoberto em tua beleza, que me fales mudamente, manifesto em tua sabedoria. Oh, como não adivinharia eu as vergonhas de tua alma? Antes do sol viestes a mim, o mais solitário. Somos amigos desde o começo. Tristeza, horror e profundeza temos em comum. Também o sol temos em comum. Não falamos um ao outro porque sabemos coisas demais. Silenciamo-nos, sorrimos um para o outro. O que sabemos? Não és a luz para o meu fogo? Não tens a alma irmã do meu entendimento? Juntos aprendemos tudo, juntos aprendemos a subir acima de nós, até nós mesmos, e a sorrir desanuviados para baixo, de olhos luminosos e de imensa distância, quando abaixo de nós, coação, finalidade e culpa embaciam como chuva. E caminhando eu sozinho, de quem tinha fome a minha alma, à noite e por sendas erradas, e subindo eu montanhas, quem buscava eu senão a ti pelas montanhas? E todo o meu caminhar e subir montanhas, apenas necessidade, recurso de um canhestro, somente voar deseja minha vontade, voar para dentro de ti. E quem mais odiei do que as nuvens passageiras e tudo que te mancha? E meu próprio ódio também odiei, pois te manchava. Tenho aversão às nuvens passageiras, sorrateiros, felinos, rapaces. Elas tiram de ti e de mim o que nos é comum. O imenso, ilimitado dizer sim e amém. Temos aversão a esses mediadores e intromissores, as nuvens passageiras. Esses meio isso, meio aquilo, que não aprenderam a abençoar, nem a alma amaldiçoar a fundo. Eu preferi estar num barril, sob o céu fechado. Estar num abismo, sem céu. A ver-te maculado de nuvens que passam. Ó céu de luz!
e muitas vezes desejei atá-las com os arames de ouro dos raios, e como o trovão bater o tambor sobre as caldeiras de seus ventres. Um timbaleiro irritado, porque elas me roubam teu sim e amém. Ó céu sobre mim, puro luminoso, abismo de luz, porque elas te roubam meu sim e amém. Pois ainda prefiro barulho, trovão e maldições do tempo a essa ponderada, vacilante quietude felina. E entre os homens também odeio mais que tudo os pisa mansinho, meio isso, meio aquilo, e duvidosas, vacilantes nuvens que passam. E quem não pode abençoar deve aprender a amaldiçoar. Esse claro ensinamento me veio de um claro céu. Mesmo em noites escuras, essa estrela se acha em meu céu. Mas eu sou alguém que abençoa e diz sim quando estás ao meu redor. O céu puro, ó luminoso abismo de luz. A todos os abismos levo o meu sim abençoar. Tornei-me alguém que abençoa e diz sim. Para isso pelejei muito tempo. E fui um lutador, de modo a um dia ter as mãos livres para abençoar. Mas eis minha benção, estar sobre cada coisa como seu próprio céu. Seu teto abobado, sua redoma de coranil, sua perene certeza, e bem-aventurado é quem assim abençoa. Pois todas as coisas são batizadas na fonte da eternidade e além do bem e do mal. Mas os próprios bem e mal são apenas sombras intermédias, abafadas, aflições e nuvens que passam. Em verdade, trata-se de uma bênção e não de uma blasfêmia, quando ensino que sobre todas as coisas está o céu. Acaso, o céu, inocência, o céu, contingência, o céu, exuberância. Lei de contingência, eis a mais velha aristocracia do mundo, que devolvia todas as coisas, ao redimi-las da servidão à finalidade. Essa liberdade e serenidade celeste eu pus como redoma cor de anil, sobre todas as coisas, ao ensinar que acima e por meio delas não existe uma vontade eterna a querer. Essa exuberância e essa tolice eu pus no lugar dessa vontade, ao ensinar que em tudo uma coisa é impossível. Racionalidade. Um pouco de razão, é verdade, uma semente de sabedoria, espalha de estrela em estrela esse fermento, se acha misturado a todas as coisas por causa da tolice. A sabedoria se acha misturada a todas as coisas. Um pouco de sabedoria é possível, mas esta bem-aventurada certeza encontrei em todas as coisas. Elas ainda preferem dançar com os pés do acaso. Ó céu acima de mim, céu puro, elevado, esta é, para mim, a tua pureza, não haver eterna aranha e teias de aranha da razão. Sereis para mim um local de dança para divinos acasos. Sereis uma mesa divina para divinos dados e jogadores de dados. Mas, enrubesces, disse eu algo indizível? Blasfemei ao querer te abençoar? Ou é a vergonha por estarmos a sós que te fez enrubescer? Mandas-me silenciar e partir, porque agora o dia chega? O mundo é fundo, mais fundo do que jamais pensou o dia. Nem tudo pode se expressar diante do dia, mas o dia chega. Separemo-nos então. Ó céu acima de mim, envergonhado e ardente. Ó felicidade minha, antes do nascer do sol, o dia chega. Separemo-nos então. Assim falou Zaratustra. Título: Da virtude a pequena. Quando Zaratustra novamente se achou em terra firme, não foi diretamente para sua montanha e sua caverna, e sim percorreu muitos caminhos e fez muitas perguntas, e se informou sobre isso e aquilo de tal modo que disse a si mesmo, gracejando: eis um rio que faz numerosas curvas e retorna à fonte.
pois ele queria saber o que havia sucedido com o ser humano naquele meio tempo e se este tornara maior ou menor. E certa vez enxergou uma fileira de casas novas, admirou-se e disse: que significam essas casas? Em verdade, nenhuma grande alma as pôs ali como símbolos de si própria. Uma criança idiota as tirou de sua caixa de brinquedos? Então que outra criança as pusesse de volta na caixa. E esses aposentos e câmaras, será que homens podem entrar e sair deles? Parecem-me feitos para bonecas de seda ou para gatos gulosos que também se deixam degustar. E Zaratustra permaneceu parado e refletiu. Por fim disse com tristeza: tudo ficou menor. Em toda a parte vejo portões mais baixos. Quem é de minha espécie ainda passa por eles, mas tem de se abaixar. Quando estarei de volta à minha terra, onde não mais terei de me abaixar, e de me abaixar diante dos pequenos. E Zaratustra suspirou e olhou na distância. Nesse mesmo dia, porém, ele proferiu seu discurso sobre a virtude que a pequena. 2. Ando em meio a esse povo e mantenho os olhos abertos. Eles não me perdoam, que eu não tenha inveja de suas virtudes. Eles procuram me morder, porque lhes falo que para pessoas pequenas são necessárias virtudes pequenas, e porque me é difícil aceitar que pessoas pequenas sejam necessárias. Ainda pareço galo num quintal novo, que mesmo as galinhas procuram bicar, mas nem por isso eu levo a mal essas galinhas. Sou polido com eles e com todos os pequenos aborrecimentos. Ser espinhoso com o que é pequeno parece-me uma sabedoria de ouriço. Todos eles falam de mim quando se sentam ao redor do fogo. À noite eles falam de mim, mas ninguém pensa em mim. É este o novo silêncio que aprendi. Seu barulho a meu redor estende um manto sobre meus pensamentos. Eles fazem alvoroço entre si. Que quer de nós essa nuvem sombria? Cuidemos que não nos traga uma peste. E há pouco uma mulher puxou para si o filho que vinha em direção a mim. Levai as crianças, gritou ela. Olhos assim queimam as almas das crianças. Eles tossem quando falo. Acham que tossir é uma objeção contra ventos fortes. Nada adivinham do rugir de minha felicidade. Ainda não temos tempo para Zaratustra. Assim objetam. Mas que importa um tempo que não tem tempo para Zaratustra? E mesmo quando me elogiam, como poderia eu adormecer com o seu louvor? Um cinturão de espinhos é para mim seu louvor, arranha-me também quando o retiro. E isto igualmente aprendi com eles. O louvador se porta como se retribuísse, mas na verdade quer receber mais. Perguntai a meu pé se lhe agrada a sua maneira de louvar e atrair. Em verdade, nesse compasso e tic-tac, ele não gosta de dançar, nem de ficar parado. Para a pequena virtude, gostariam de me atrair e louvar. Ao tic-tac da pequena virtude, gostariam de persuadir meu pé. Ando em meio a esse povo e mantenho os olhos abertos. Eles ficaram menores e se tornaram cada vez menores. Mas isso se deve à sua doutrina da felicidade e da virtude. É que são modestos também na virtude, pois querem o bem-estar. Mas somente a virtude modesta condiz com o bem-estar. Sem dúvida também aprendem a caminhar à sua maneira e caminhar para a frente. A isso chamo o seu claudicar. Assim se tornam um obstáculo para todo aquele que tem pressa. E mais de um ainda para a frente. E olha para trás com um pescoço rijo. Nesses gosto de dar um encontrão. Pé e olho não devem mentir, nem desmentir um ao outro, mas há muita mentira entre as pessoas pequenas. Alguns deles me querem, mas a maioria é apenas objeto do querer. Alguns deles são autênticos, mas a maioria é de maus atores. Há atores sem o saber entre essas pessoas e atores sem o querer. Os autênticos são sempre raros, em especial os autores autênticos.
Há pouca virilidade aqui, daí se masculinizarem suas mulheres. Pois apenas quem for viril o suficiente irá na mulher, redimir a mulher. E esta hipocrisia me pareceu a pior entre eles, que também os que mandam simulam as virtudes dos que servem. Eu sirvo, tu serve, nós servimos. Assim também reza aqui a hipocrisia dos dominantes. E que infelicidade quando o primeiro senhor é apenas o primeiro servidor. Também nas suas hipocrisias se extraviou a curiosidade de meu olhar. E bem adivinhei, toda a sua felicidade de moscas e seu zumbir junto a vidraças banhadas de sol. Tanta bondade, tanta fraqueza enxergo eu, tanta justiça e compaixão, tanta fraqueza. Redondos, corretos e bondosos são eles uns com os outros, tal como grãos de areia são redondos, corretos e bondosos uns com os outros. Modestamente abraçar uma pequena felicidade. A isso chamam resignação. E nisso já olham modestamente de soslaio para uma nova pequena felicidade. No fundo, simploriamente querem uma coisa, acima de tudo, que ninguém lhes faça mal. Assim são obsequiosos, com todos eles fazem bem. Isso, porém, é covardia, embora se chame virtude. E se alguma vez falam rudemente, essas pessoas pequenas, eu ouço nisso apenas a sua rouquidão, pois qualquer corrente de ar as enrouquece. São sagazes, suas virtudes têm dedos sagazes, mas faltam-lhes os punhos, seus dedos não sabem esconder-se atrás de punhos. Para elas, virtude é os que o torna modesto e manso. Com ela, transformar um lobo em cão e o próprio homem no melhor animal doméstico do homem. Pomos nossa cadeira no meio, diz-me seu sorriso complacente, tão distante, de lutadores moribundos como de porcos satisfeitos. Isso, porém, é mediocridade, embora se chame comedimento.